Bom, gente, passando aqui para avisar para vocês que hoje agora, acabou a energia, tudo escuro, situação difícil, forte vento aqui na cidade de Cubatão, na cota 200. Veja nesse vídeo. Gente, como que tá feio o negócio, olha pra isso, olha pra isso. Olha. O negócio tá feio, tá feio. Céu bonito. Complicado nessa madrugada. Forte vento. Acabou com a energia na cota 200, olha pra isso. O vento é forte nessa madrugada. Situação difícil, acabou a luz, acabou a energia. Forte vento, barulho, perigo total. E amanheceu o dia aqui na cota 200 de Cubatão e o vento continua forte. Caixa de água destampada, calha derrubada, outra aqui dentro da área. O negócio foi feio, gente. O vento continua forte aqui ainda. Graças a Deus, por enquanto aqui na redondeza, aqui ao redor da minha casa, nenhuma casa com telhado quebrado, graças a Deus. Mas foi feio hoje. E ainda estamos sem energia. Vai aparecer. E voltamos agora aqui. O vento já acalmou um pouco. A energia já voltaram aqui na cota 200. Ainda o vento está um pouquinho forte, mas dá para perceber aí pelo pé de árvore aqui, pelo pé de palmeira, que o vento diminuiu um pouco, né?